No governo do presidente Lula, abrimos as portas de Brasília aos prefeitos e prefeitas para juntos criarmos a farmácia popular. E em 2010, elegemos a primeira mulher para governar o país. Com a presidenta Dilma, estamos avançando ainda mais, fazendo do Brasil um país rico e sem pobreza. Como ministro da Saúde do governo da presidenta Dilma, Lançamos o programa Saúde não tem preço, medicamentos para hipertensão, diabetes e asma, que você pode retirar de graça numa das farmácias do Aqui Tem Farmácia Popular. Por isso, apoiamos Dr. Armando e Dr. Rita, para colocar Araçuaí em sintonia com o Brasil.